Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Projeto Vida Toda e hoje nós vamos aprender a fazer um brigadeiro funcional sem leite condensado e, claro, com a nossa biomassa de banana verde, aquela que a gente aprendeu nos vídeos anteriores aqui no canal. O link está aqui para quem quiser ver, quem ainda não viu. Aprende a biomassa e vem aqui aprender a fazer nosso brigadeiro funcional. Por que funcional? Alimentos funcionais são alimentos que são comprovados cientificamente que trazem benefício à nossa saúde e que têm uma função curativa ou preventiva de determinadas doenças, e isso tudo comprovadamente. E temos aqui a nossa biomassa, que é uma delas. Vamos começar a nossa receita com uma panela. E eu já coloquei aqui, como vocês podem ver, no centralizado, um fiozinho de óleo de coco. E vamos ligar aqui. Um fogo médio, não é mesmo? Vamos despejar a nossa biomassa de banana verde. O nosso leite desnatado em pó. Sempre vai colocando e vai misturando para deixando a massa homogênea e para não formar bolinhas também. Vamos colocar agora nosso cacau. Também vai colocando aos poucos e mexendo. Um pouco de água. Já tá com cheiro de brigadeiro, gente, acreditem. E o aspecto também, né? Olha. Parecendo o brigadeiro que a gente faz com leite condensado na panela. Eu vou acrescentar aqui uma farinha de semente de uva orgânica. Você pode acrescentar outro tipo de farinha que você queira, não precisa ser exatamente essa. Eu gosto dessa porque, além dela ser orgânica, ela é sem glúten e é o que vai. E ela não tem sabor residual, a farinha de semente de uva. Então significa o quê? Que você pode usar nas suas receitas, que ela vai fazer o que você quer na sua receita e não vai deixar sabor residual, gosto, não vai alterar o sabor da sua receita. Então você pode acrescentar e é o que nós vamos fazendo aqui. Sempre mexendo, sem deixar grudar o nosso brigadeiro. Agora, você pode acrescentar o seu adoçante ou o açúcar da sua preferência. Açúcar de coco, açúcar demerara, até mesmo açúcar mascavo. Só que o açúcar mascavo, ele vai alterar o gosto da sua receita, porque ele deixa sabor residual. Então, eu aconselharia para quem quiser adoçante e para quem não gosta, ou açúcar demerara ou açúcar de coco. É uma boa opção e rica em nutrientes também. E agora eu vou acrescentar o meu adoçante. Tá vendo que já vai formando, você vai mexendo e a massa toda vai vindo com você. Já é o ponto do nosso brigadeiro. Olha que bacana. Olha, ele desgruda. Olha, ele desgruda todinho da panela. Não precisa nem muito esforço. Prontinho, galera. Só desligar. Agora eu vou levar a geladeira só para ele esfriar, para eu conseguir enrolar e não queimar as minhas mãos. E já já eu volto pra gente enrolar o nosso brigadeiro funcional, light, gostoso, saboroso, pouco calórico e que ainda vai auxiliar na nossa dieta. Até mais!
Agora que voltamos com o nosso brigadeiro devidamente frio e fácil de enrolar, eu preparei aqui cacau 70%, pode ser barra, chocolate, grande, pequena, médio, o que você achar. Você pode comprar já pronto, em pedacinhos assim que já vende em loja de produtos naturais, ou você pode comprar barra e triturar em casa, tanto faz. Isso aqui é para ser o nosso granulado. Chocolate 70%, é melhor, né? Vamos pegar aqui. Calma aí. Antes, deixa eu colocar um pouco de óleo na mão. Pode ser óleo de coco, pode ser óleo de linhaça, pode ser azeite também, não fica a gosto, tá? Pode passar se você preferir. Ó, peguei um pouquinho de cacau e vou enrolar. Ó, facinho de enrolar, né? Só passar aqui. No chocolate triturado, que a gente chama de cacau nibs, essas coisas, fica mais com cara de gourmet. Brigadeiro gourmet. Já temos um brigadeiro aqui. E assim por diante você vai fazendo. Pode fazer brigadeiro grandão, brigadeiro pequeno, você que escolhe. Gente, olha o resultado dessa maravilha. Que brigadeiros mais bonitinhos e mais suculentos. Viu? Quem disse que você precisa comer coisas aí na rua, coisas sem valor nutricional nenhum, as chamadas calorias vazias que nós chamamos, né? Que a gente come, mas que não acrescenta em nada ao nosso corpo, a não ser malefícios. Ainda engorda. Então, aqui ó, que maravilha. Juntamos o útil ao agradável, uma coisa que é funcional, é nutritiva, é saudável para o nosso corpo. E é gostosa. Aí, faz na sua casa. Faz para as crianças, faz para os seus filhos. Eles vão gostar, eu tenho quase certeza disso. Agora eu vou aqui pegar a minha bandeja. Dá um foco aí nessa bandeja. Eu fiz os brigadeiros com aquele cacau moído, né? Da barra de chocolate que eu falei para vocês. E eu também fiz com simplesmente o chocolate 50% em pó. Aquele que a gente usou para fazer a receita. Se você não tiver o cacau, o chocolate em si, para triturar, você pode usar o cacau em pó que você utilizou no modo de preparo da receita. Vai ficar assim. E agora eu vou experimentar a minha bandeja, né? Aquelas, ah, é light, me dá 30. E come os 30. Não é assim, né? Com moderação, viu? Eu vou experimentar, ó, o cheiro. É, coisa de louco. Esse momento aqui. Muito bom. Muito, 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 muito bom. Gente, eu até encostei aqui porque tá tão gostoso assim, que é aquela coisa que você come, assim, você até senta e começa a degustar. De tão gostoso que é. E o melhor de tudo, é uma coisa barata, né? Você compra uma dúzia de banana e você faz a festa com um monte de brigadeiro e ainda pode fazer várias outras receitas com a biomassa. E meu Deus do céu. Faz aí na casa de vocês que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Um beijão pra vocês e até a próxima receita. Vamos ver o que terá aí no futuro, né? Aqui no nosso canal do Projeto Vida Toda. Deixem aí o recadinho de vocês. Os comentários, inscreva-se também no canal para receber mais receitas como esta, gostosas, saudáveis, lights ou diets. Inscreva-se aqui e faça parte do Projeto Vida Toda. Agora tchau!